O que é que vai ser abordado na coluna de hoje? Bom, esse tema é um dos temas mais sensíveis aí para todos os empresários e empreendedores. O pagamento se diz respeito ao pagamento de impostos, né? Então, o planejamento tributário é um tema que gera muitas vezes controvérsias em razão do critério temporal, né? Um planejamento tributário, ele deve ser realizado antes do fato gerador e não depois do fato gerador. Gil, fala pra gente o que é o planejamento tributário em si, de uma forma que o pessoal de casa consiga entender do que realmente se trata esse planejamento tributário. Bom, tentando sempre trazer uma linguagem mais compreensível, né? Planejamento tributário nada mais é do que você conhecer profundamente a sua operação. Você precisa conhecer a sua empresa para saber quais são os tributos em que ela está obrigada a recolher e qual seria o regime de tributos mais adequado para essa sua empresa. Então, eu diria que o conhecimento é o principal ativo para se fazer um planejamento tributário bem feito. No Brasil, todos nós sabemos que a gente paga muitos impostos. Eu queria saber por que esse país tem tanto imposto para as empresas, para todos os brasileiros. Bom, é verdade, né? O nosso país é no ranking mundial, um dos mais altos em carga tributária, né? Isso se dá, em grande parte, em razão do nosso país ser um país ainda subdesenvolvido e necessitar da alta arrecadação para financiar programas sociais de incentivo à distribuição de riqueza e renda, né? Hoje, no Brasil, foi aprovada aí a emenda constitucional que vai alterar aí o sistema de tributos nacional. Hoje, nós temos os três regimes de tributos, que é o Simples Nacional, lucro presumido e o lucro real. O planejamento tributário, que eu falo, né, ele visa exatamente a reduzir essa altíssima carga tributária que o empreendedor recolhe, é obrigado a recolher todos os meses. É algo que afeta diretamente o caixa da empresa, então o planejamento tributário ele envolve, basicamente, conhecer a sua empresa, qual o regime de tributo mais adequado para essa operação. Quando eu falo de planejar, eu não estou falando de evasão fiscal, por exemplo, que seria você realizar manobras ali depois da ocorrência do fato gerador, o que não é permitido pela legislação brasileira. A maioria dos empreendedores, a maioria dos empresários, das micro e até empresas de pequeno porte, elas sempre começam ali pelo Simples Nacional. O Simples Nacional não é um benefício fiscal, mas é apenas uma forma simplificada de recolher em uma única guia todos os tributos, aliás, quase todos os tributos que essa empresa é obrigada a recolher. Muitos comerciantes, eles reclamam que pagam muitos impostos, né, no Brasil. Você acha que isso pode ser um erro tributário? Sim. A gente precisa analisar, avaliar com calma cada caso para a gente entender a fundo qual é a operação. Só para citar um exemplo, nós no escritório advogamos para diversas empresas do segmento de telecomunicações, que são os provedores de internet, os chamados ISPs. E os ISPs, eles precisam, a maioria deles, quando começam, são de pequeno porte, eles começam ali no Simples Nacional. E dentro do sistema do Simples Nacional, como ele é um sistema simplificado, você vai reunir quase todos os tributos ali numa única guia, ele não permite, por exemplo, que você faça a dedução de algumas receitas operacionais que não incidem diversos tributos. Como, por exemplo, alguns provedores oferecem os chamados SVAs, que são serviços adicionais naquela mensalidade, como TV, como, por exemplo, livros digitais. Então, portanto, você imagina bem, livro no Brasil não paga imposto. E se essa empresa ela está no Simples Nacional, muitas vezes ela tem dificuldade de fazer essa dedução para fins de deixar de recolher imposto sobre esses SVAs. Então, só para citar um exemplo do planejamento tributário que precisa ser realizado avaliando cada caso. E quais são as dicas que você deixa para os comerciantes, né, e para quem está nos acompanhando agora em casa sobre esse assunto? Bom, o primeiro passo é buscar um profissional habilitado que possa avaliar o seu negócio. E quando eu falo profissional habilitado, eu falo aquele que você confia, porque no mercado hoje tem diversos profissionais, diversas empresas que oferecem o serviço de revisão tributária, e isso pode ser um risco. Pode ser um risco porque
O fisco, ele não fiscaliza. Hoje a gente sabe que existe um déficit de profissionais do fisco, né? De auditores fiscais. Então, portanto, o fisco não tem capacidade de fiscalizar todas as empresas. Mas ele fiscaliza aquelas empresas que realizam manobras que chamam mais a atenção do fisco. Então, é importante que você tenha um profissional habilitado que saiba interpretar as peculiaridades de cada operação, de cada negócio, e possa te oferecer qual é o melhor sistema de tributação para a sua empresa. Nós estamos conversando com o advogado Gil Santos, né, falando sobre planejamento tributário, né, para os comerciantes, para todo mundo que paga impostos aqui no nosso país. Gil, como é que o pessoal faz para lhe encontrar nas redes sociais? Bom, nós estamos pelas redes sociais no Instagram, Gil Santos Advogado, @GilSantosAdvogado. Também temos nosso site, www.gssadv.com. E lá no meu site ou nas minhas redes sociais, se você procurar, você vai encontrar uma planilha que nós disponibilizamos para você fazer uma simulação pelo teu faturamento e pela tua empresa, qual é a classificação e a categoria da tua empresa, onde você vai poder conferir quanto de tributo você pagaria se você tivesse ou no Simples Nacional, ou no lucro presumido, ou no lucro real.